Mom, Budapest, my treasure chest. Your grand piano, my beautiful casino. I need me home. Obrigada. You're a falling star, you're a getaway car, it will light the sand when I go too far. You're a swimming pool on another stage. You're the perfect thing to say. And you play hard, but it's kinda cute. When it's my team, know exactly what to do. Baby, don't pretend, even though it's true. Cause you can see me when I look at you. You're a part of self, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of every day. And I can't believe that I'm a man, and I get it to you, baby, just because I can. Whatever comes our way, when I see you through, when you know this world I'm looking. You're every small, and I sing along. Cause you're my everything. Yeah, yeah. So la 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 la. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada.
I love you.
Yes, I think of myself. What a wonderful world. Okay.
meu coração já estava aposentado, sem nenhuma ilusão, tinha sido maltratado. Tudo se transformou, agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar. Obrigada, muito obrigada. Thank you.
Obrigada. Muito obrigada.
Muito obrigado pelas palmas de vocês, por terem ficado com a gente aqui. A gente agradece a vocês e ao Hotel São Pedro, mais uma vez aí. Obrigado, que estejamos todos juntos sempre. Valeu. Pra brincar no meu quintal.
muito obrigada. Mais uma. Faz assim, ó. Eu falo um monte de coisa e ele só faz assim. Fala, Irã. Estamos aqui mais uma vez nesse hotel maravilhoso. Eu vou fazer agora uma locução. É. A gente adora estar aqui no hotel São Pedro. Aliás, é uma dica boa, convido a todos que quiserem vir aqui. Vale a pena, um lugar maravilhoso, que a gente é super bem recebido, e os hóspedes obviamente também. E a gente faz um trabalho muito bacana aqui, que a gente ama de verdade. É muito bom e vale lembrar que a gente toca nesse hotel maravilhoso acho que uns 7 anos já. E toda vez que a gente se apresenta aqui é uma emoção diferente. É sempre gostoso, é sempre renovador. Então estamos começando a nossa temporada de férias aqui. A semana passada teve uma equipe do Acústico ao Vivo também, uma dupla, Gil e Flávio fizeram aqui semana passada. Essa semana nós que estamos fazendo, semana que vem o Samuel e o Renato vão fazer aqui um som para a galera aqui do... os hóspedes aqui do hotel,
Equipe Acústico ao Vivo aí, em férias, no Grande Hotel Senac, São Pedro. É isso aí, gente. Um beijo a todos. Muito obrigada por acompanharem a live. E é isso aí. Agora, voltar para São Paulo, né? Beijo.